chupado só de conduzir. E agora tá tudo de boas. Olha que bonitinho. Vou pegar. Tá tudo vermelho? Deixa eu parar o ré. Senão não tá Tá bom. acontecendo. Agora tenho feito toda semana. É. Essa semana eu tive gavião pessoal. Fui, voltei pra casa. Lá deve ser São Paulo. Por exemplo, colocou brita, então agora outra. Valeu eles então.